Uber. Por acaso, não, só tenho 5 euros. Pode-me dar só um empurrão? Um empurrão, então? Sim, para tirar o capacete. Não, não precisa dar empurrão. Tente, pode dar. Nem pensar nisso. Oh, tu. Tu. O quê? Também.
Thank you.
Was ist denn da? Ja, mit der Liter mit die Battle wieder. Sweetie, please. Registro melhor nos tempos de Eric. Claro, então. Santo tinha apenas um gol sofrido à partida para a décima jornada. Bola para Chiquinho abaixar e a conservar a titularidade. Segunda vez titular no campeonato, tal como Carlos Vinícius, a defrontar a antiga equipa. Ferro também de volta ao 11. São quatro alterações do lado do Rio Ave, três do lado do Benfica. Serve e Grimaldo mantém-se. Aí vai Alex Grimaldo a tentar a combinação. É desarmado, parte para o ataque Gabrielzinho.